Vontade de chorar ao ver a minha mãe aqui vindo me visitar. Talvez se eu tivesse pensado um pouco mais, talvez hoje eu não estaria atrás de uma cela no pátio de um presídio, numa triste tarde de domingo. É foda, mano, você não sabe, é triste, mas sobreviver em paz é que tem que ser firme. Vejo as fotos penduradas na parede, de madrugada quem deve é que treme. Chora, sofre, pede pra não morrer. Na lei da cadeia é matar ou morrer. Eu agradeço pela visita, graças a Deus ainda tenho família, tenho os conhecidos, tenho uma pá de mano na rua, no presídio. De uma pá de mano, 15 anos pra puxar de detenção, latrocínio na ficha de um ladrão. Sinto uma grande vontade de chorar ao ver a minha mãe aqui vindo me visitar. Como anda os manos da quebrada? Como anda o Duda? Como anda o Flávio? Como anda o Minho, o Pixote, o Renato? Como anda os manos do João Paulo? Cadê o Keno? Estão todos em paz, tá valendo? Veja só como que é este lugar. Eu sinto cheiro de morte no ar. Aqui raramente se fala de amor. Aqui constantemente é puro sofrimento e dor. Desespero, ódio, vingança. Aqui não tem criança, nem me ligo nas lembranças. Um regime cruel interno, pra dentro do muro, verdadeiro inferno. Treta toda hora no meu pavilhão. Seguro não, não é lugar de ladrão, não. É o meu medo mais constante que aconteça alguma coisa com ele. Quando eu vejo reportagens em televisão, é o que me dá mais medo, porque não é um lugar seguro e é um lugar que você sabe que pode acontecer de tudo. Sinto uma grande vontade de chorar ao ver a minha família aqui vindo me visitar, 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 visitar. O meu sentimento quando visitar ele, ao mesmo tempo é alegria e ao mesmo tempo é tristeza e angústia, né? Por estar indo ver naquele lugar. E você sente saudades dele? Muito, muita saudade. Vem correndo e me abraça. Eu já não contenho as lágrimas. Todo dia na cela eu mesmo digo, mas parar de pensar é impossível. Em liberdade, fugir deste lugar. Cadeia nunca mais, detenção nem pensar. Lá em cima fica a minha janela, a minha bíblia, a minha jega. Eu devia ter pensado na hora. Agora é tarde, parceiro é foda. Eu lá com o revólver na mão, dentro da mansão, cara a cara com a vítima, o patrão. Meu parceiro se aproxima e fala: senta o dedo sem dó, maluco, mete bala. Cata o dinheiro e as joias que estão no cofre. Carro ligado lá fora, a gente sai no pinote. Tudo certo na sequência, tudo combinado. Plano bolado, tudo esquematizado. Cena trágica, correria. Imagine a minha agonia. Aí a reação, mano, eu nem pensei. Sangue frio até a alma, eu bum, atirei. Veja só até que ponto que o dinheiro leva. Sinto na pele que agora a mão de Deus pesa. Minha mãe, minha família, meu filho, numa triste tarde de domingo. Sinto uma grande vontade de chorar ao ver a minha mãe aqui vindo me visitar. Eu espero um dia sair daqui e voltar à vida normal que era antes. Fazer uma família completa, de felicidade.
criança. Espero voltar a arrumar um trampo e sair dessa vida do crime, que não é a vida sertaneja.